Olá pessoal, tudo bem com vocês? Tudo certinho? Estão ouvindo bem? Estão vendo a imagem? Tudo firme, tudo estável? Então, pessoal, primeiramente, né, boa tarde a todos e todas. Então, a nossa ideia hoje nessa webconferência, certo, seria trabalhar com um texto em específico que está disponível na plataforma para vocês, assim como eu avisei, né, para aquela mensagem. Gostei da camisa. obrigado, Natália. Também gosto muito dela. Então, travou. Então, a primeira coisa é pedir desculpa para vocês sobre a minha dicção, porque eu coloquei aparelho hoje de manhã no meu dente e a coisa está bem complicada. Mas então eu peço que vocês não reparem nisso, né, nessa dicção que eu vou estar trabalhando com, né, a dicção um pouco estranha, né, da minha fala. É difícil usar aparelho, Natália. É muito difícil e eu coloquei aparelho hoje de manhã e a. Esse é o primeiro teste de dar aula com o aparelho, né? Então eu vou falar devagar para que esse aparelho não comece a machucar minha boca, né? Que eu tenho 2 horas para trabalhar com vocês. Então, uma boa tarde a todos e todas. A gente vai estar trabalhando hoje com vocês o texto do Mark Gutjinnah, que é a produção social do espaço urbano. Então, o autor está preocupado em compreender a produção do espaço, basicamente, né, e de qual espaço em específico se refere ao espaço urbano. Já quero avisar no início dessa webconferência, boa tarde, Antônio, já quero avisar de início que a gente vai ter, vai estar utilizando para registro da presença de vocês aquele mesmo esquema. Então, lá na plataforma, a gente colocou uma nota Web 2, então vocês vão clicar na aba Web, depois de finalizar a webconferência, então a partir das 16 horas até as 16h30, essa questão ela vai estar aberta para registrar a presença de vocês, e como assim falado em outros momentos, esse registro ele vai se dar por responder uma questão em específica. E a participação vale 5 pontos. Então, a questão é: o tema da webconferência realizada no dia 17, que é hoje, trabalhada pelo professor Márcio, foi: existem quatro alternativas: a questão urbana portuguesa, a produção social do espaço urbano, a questão de urbanização colonial e a organização urbana da Inglaterra. Basicamente, vocês vão escolher, então, a alternativa que está relacionada à produção social do espaço urbano, que é o tema da aula de hoje, e com isso, vocês vão. Está registrando a presença de vocês. Tudo bem, pessoal? A segunda coisa, a segunda informação é que eu acho que a Aline, a gente tem uma monitora na disciplina de Geografia Urbana 1, que é a Aline. Eu acho que a Aline está conectada conosco hoje. Até conversei com ela hoje de manhã, mandei uma mensagem para ela hoje pela manhã. Né, se a Aline não estiver conectada nesse momento, pelo menos eu quero avisar vocês que a gente tem agora uma monitora na disciplina de Geografia Urbana 1, certo? E essa tutora, então, ela vai estar auxiliando, vai estar nos auxiliando na disciplina até o final, né, da disciplina, até o fechamento da disciplina. Ela vai estar participando dos fóruns, vai estar conversando com vocês, auxiliando vocês para que na resolução de dúvidas, né, para tirar dúvidas com vocês, para que a gente tenha então uma maior potencialidade de estar realizando essa disciplina. Tudo bem, pessoal? Todo mundo está conectado agora, né? Então, como eu falei, então a linha vai estar. Não sei se a linha está conectada. Eu vi uma linha, né, acima na chamada, né? Então, essa menina, a Aline, ela vai estar, então, como monitora da disciplina de Geografia Urbana 1, auxiliando nos trabalhos, então, da disciplina. Tudo bem? Então, acho que a gente pode começar a trabalhar. Como eu falei para vocês, então, a temática da aula de hoje se refere a uma discussão específica, né, de um autor, que o nome dele é Mark Gutjinnah, e o tema, então, esse texto está disponibilizado na plataforma para vocês,
E o nome do texto é Produção Social do Espaço Urbano. Esse texto foi publicado. A referência em português é 93, mas a primeira vez, né, o primeiro ano de publicação desse texto é de 85, então ele está propondo, ele publicou esse texto, é um livro, basicamente. Ele publicou esse livro em 85, e o nome do livro publicado em 85 é The Social Production of Urban Space. Então, ele está preocupado, basicamente, como eu falei, o texto, o nome do título, o título do texto, já aponta qual que é o caminho de direção, né? Qual que é a direção de caminhada que o autor vai estar propondo nesse texto. E a minha sugestão, né, pelo fato, bem, esse texto ele faz parte do fórum, e a nossa escolha foi aprofundar esse texto, não apenas deixar vocês lerem o texto e participarem do fórum, mas sim que a gente se aprofunde nessa reflexão, porque na minha compreensão, certo? Na minha compreensão, esse texto é um texto de fundamental importância enquanto um conector entre as disciplinas de Geografia Urbana 1 e o que a gente vai ter, então, no próximo semestre, que é a disciplina de Geografia Urbana 2, que eu também vou estar trabalhando com vocês nessa disciplina. Então, eu vejo esse texto enquanto um conector fantástico para aquilo que a gente vai estar, então, trabalhando na disciplina de Geografia Urbana 2. Então, se vocês tiverem alguma dúvida em relação ao texto, ou até em relação à minha fala, né, a gente vai estar respondendo essas dúvidas, mas a ideia é apresentar esse texto para vocês, para que a gente possa, então, estar fazendo uma reflexão adequada, entendendo qual que é o papel desse texto, das discussões que o Marco Cutidiano realiza, para, né, pensando isso enquanto um conector para a disciplina de Geografia Urbana 2. Então, a disciplina de Geografia Urbana 2, a gente vai estar lembrando algumas coisas que a gente tá trabalhando agora na disciplina de Geografia Urbana 1, e uma delas vai estar relacionada com o texto do Marco Guttdiner, que é a produção social do espaço urbano. Tudo bem, pessoal? Todo mundo está me ouvindo bem, me vendo bem? Vendo que minha dicção está fantástica, coisa farelha aqui, ó, também, falando bem estranha com vocês, né? Vou falar devagar para que esse aparelho não arrebente com a minha boca, e eu não saia com a boca ensanguentada dessa webconferência. Tudo bem? Né? Então vamos lá então. Todo mundo está dando risada, não sei o que está dando risada. Tão legal, horrível, né? Horrível. Já começou a me doer a boca aqui em cima, o lábio superior. Né? Então, perfeito então. Então, qual que é a ideia então do autor, então, gente? Então, se vocês tiverem alguma dúvida em relação ao que eu estou falando, então, eu peço que me chamem a atenção então pelo chat, para que a gente possa então estar estabelecendo um diálogo, tudo bem? Então vamos trabalhar então. Então, qual que é a proposição inicial que esse autor vai estar fazendo em relação a essa compreensão que você tem do espaço urbano, da produção social do espaço urbano? Então, a gente já parte de um pressuposto, ou seja, a gente parte de um pressuposto que a organização espacial da cidade é um produto humano. Eu acho que isso é o primeiro pressuposto para entender a discussão do Marc Guttdiner, que a organização espacial da cidade, e até vou utilizar uma fala do professor Roberto Lobato Correia, professor da UFRJ, ele tem um livro que se chama O Espaço Urbano. Então, ele vai afirmar o seguinte, que a organização da cidade, a organização interna da cidade, ela não é resultado de um meio que atua sobre um espaço abstrato. Isso é muito importante, gente. Essa fala, essa afirmação, ela é muito importante para entender a organização interna da cidade. Então, se a gente lembrar da discussão que foi feita, né, na disciplina de conhecimento geográfico 1, conhecimento geográfico 2, então você parte de um pressuposto de que, né, a organização da cidade ou a organização da superfície da Terra, na, né, produção do espaço, ela é reflexo e condição daquilo que nós somos enquanto seres humanos. Ou melhor, a partir da perspectiva do professor Roberto Lobato Correia, no livro Geografia, Conceitos e Temas, ele vai afirmar o seguinte, que o espaço geográfico, o espaço organizado, ou simplesmente espaço, ele é reflexo e condição daquilo que nós somos enquanto seres humanos. Partindo desse pressuposto, nós temos então uma outra afirmação do mesmo autor, né, que é o professor Roberto Abato Correia, no livro Espaço Urbano, e ele vai afirmar o seguinte, então essa afirmação é muito importante para a gente até entender aquilo que se entende por produção social do espaço urbano. O professor Roberto Lobato Correia, ele vai afirmar que a organização da cidade, a forma da cidade, o desenho da cidade, não é resultado de um mercado invisível que atua sobre um espaço abstrato, mas sim é resultado da ação de agentes concretos, ou seja, a organização interna da cidade
fala aquilo que nós somos enquanto seres humanos. Se existe de um lado condomínio exclusivo e de outro lado favela, uma ocupação irregular, essa organização espacial entre condomínio exclusivo e favela, que é uma organização espacial da cidade, é reflexo daquilo que nós somos enquanto seres humanos. Ou melhor, a organização espacial da cidade, ele é o rebatimento espacial das relações sociais. Certo? Então a gente pode pensar, ou pode afirmar, que a organização da cidade, ou a produção de espaço urbano, é uma produção social, ou seja, tem a ver com aquilo que nós somos enquanto seres humanos. A partir desses pressupostos, pessoal, então a proposição primordial que o Marco Coutinho vai fazer, já no início do texto que está disponível para vocês, lá na plataforma, é de que as formas do espaço de assentamento ou da organização espacial, como eu estava falando para vocês agora há pouco, elas são produzidas por forças socioestruturais dominantes que controlam e que constituem a sociedade. Ou seja, a organização interna da cidade, certo? Ela é produzida por forças socioestruturais dominantes, assim como ele está afirmando. Diferentemente de uma perspectiva estruturalista, que entende que os modos de produção, os modos de produção são, determinam todas as formas de vida do cidadão, todas elas, é como se fossem os fantoches do funcionamento, por exemplo, do modo de produção capitalista. O Mark Gutdiner, ele vai partir de uma perspectiva não estruturalista, mas de uma perspectiva estruturacionista, que vai entender, então, né, que vai estudar melhor, vai estudar o papel da ação de um lado e da estrutura de outro lado, ou seja, vai entender que a organização espacial é resultado, a organização interna da cidade é resultado de uma relação entre estrutura, de um lado, e ação, do outro lado. Então, já de início, já ficam dois elementos na proposição do autor. A estrutura, de um lado, certo, e a ação, de outro lado. Mas o que, que o autor, então, vai entender por estrutura e por ação? Ou seja, isso vai compor toda a argumentação do autor até o final do texto e também até o final desta webconferência. Certo? Então, essa compreensão, na perspectiva de Gutdiner, ela vai entender a organização socioespacial, ou em miúdos, a organização socioespacial não como uma estrutura conceitual ultrapassada das formas espaciais baseadas na cidade, mas sim a consequência direta de relações entre processos econômicos, políticos e culturais. E isso chama a atenção, isso vai chamar a nossa atenção para um seguinte aspecto. Então, é por isso que a organização interna da cidade que nós vivemos é diferente da organização interna da cidade de outras cidades que nós não moramos. Então, a gente pode pensar várias cidades, né? Ponta Grossa, Curitiba, vamos pensar nos polos, né? A organização interna, né, da cidade que está localizado, os polos, né, que a gente tem trabalhando, ou seja, a organização interna da cidade de Flor da Serra do Sul, Bela Vista do Paraíso, Jacarezinho, Ibaiti, qual mais? Goiê, Itaiópolis, e por aí vai. Ou seja, cada organização interna da Sarandi, cada organização interna da cidade é uma consequência, é um resultado direto entre processos econômicos, políticos e culturais. Paranaguá e por aí vai. Eu quero chamar a atenção disso, de que em cada cidade existem processos econômicos, políticos e culturais, Califórnia e assim por diante. Ou seja, existem, em cada cidade que nós estamos lembrando ou falando, existem processos econômicos, políticos e culturais distintos. Ou seja, aqui em Ponta Grossa existem processos culturais que são distintos dos processos culturais de Paranaguá, de Sarandi, de Bela Vista do Paraíso, Flor da Serra do Sul, Jacarezinho e por aí vai. Da mesma forma, em relação a cada cidade que eu citei, tem processos políticos específicos e processos econômicos específicos. Então, a organização socioespacial, ou a organização interna da cidade, ela é uma consequência direta de processos econômicos, do encontro disso, do encontro. Processos econômicos, processos políticos e processos culturais. Então, a organização espacial, esse é o segundo elemento de fundamental importância. Não é muito... O Erlon falou o seguinte: a característica da cidade depende da economia predominante da região a qual ela pertence, com certeza, mas também das suas especificidades frente à cultura, à economia predominante da região.
Porque a gente não pode falar que uma grande região vai ter o mesmo funcionamento econômico e cada cidade nessa região. Então, cada cidade ela vai ter um funcionamento econômico, mesmo que esteja, mesmo numa grande região, que possua uma predominância econômica de atividades econômicas, cada cidade vai possuir especificidades. Pode certo? Ser a vitamina ali. Então, é pensar que cada cidade, então, ela vai ter especificidades. Cada uma é diferente da outra. Perfeito, perfeito. Entretanto, então, existem relações, processos econômicos que são temporais também. Processos políticos e processos culturais. A organização da cidade ela vai ser resultado desse encontro entre processos econômicos, políticos e culturais distintos. É devido a isso que a gente pode afirmar. Aliás, isso é um caminho de explicação da diferenciação interna das cidades. Como eu falei. Então, cada cidade que eu falei enquanto exemplo para vocês, como foi a Serra do Sul, Bela Vista do Paraíso, Jacarezinho, Ibaiti, Itaiópolis, Sarandi, e Parará, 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 o Moarama e tal. Então, cada organização interna da cidade vai depender ou vai ser o resultado de processos econômicos, mas também políticos. Imaginar que o funcionamento político pontagrossense, ele é diferente do funcionamento político, certo, de Sarandi. Ou é diferente do funcionamento político de Moarama, e por aí vai. E da mesma forma, em relação às práticas culturais. Certo? A Franciele falou, o Moarama tinha um traçado inicial e uma faculdade de um determinado ponto, construiu um campus, onde o traçado não poderá seguir naquela direção. Ou seja, é nessa lógica que eu quero que vocês. Eu quero que vocês se atentem para essa compreensão ao longo do texto. Né, e também ao longo dessa reflexão que eu vou estar fazendo com vocês aqui, nessa webconferência, certo? Ou seja, essa hierarquia urbana, como o Jorge está falando, né? Bem, isso, hierarquia urbana tem a ver com a importância das cidades numa grande região, isso é uma coisa, mas nós não estamos pensando a cidade, Jorge, a cidade para fora, a gente está pensando a cidade para dentro. A gente está pensando na organização interna das cidades. Ou seja, olhar em cada área do espaço urbano e entender que existem várias formas de organização espacial, vários tipos de uso, melhor. Uso industrial, uso comercial e uso residencial. E em relação a cada tipo de uso, existe uma variação daquilo que a gente pode chamar de uso industrial, existe uma variação daquilo que a gente pode chamar de uso comercial e de serviços, e da mesma forma em relação ao uso residencial. Um exemplo de indústria e residência. A gente tem desde microempresas até grandes empresas. Da mesma forma em relação à habitação. A gente tem grande range, desde condomínio exclusivo até uma ocupação irregular. Né? Então, é lembrar desses elementos, né? Que isso aqui a gente vai estar. Isso aqui é uma base para a gente pensar, né, a continuidade dessa reflexão. Ou seja, que a organização interna da cidade, né, o que no anterior foi falado que era uma organização multifacetada. É essa a ideia, Mayara. Ou seja, essa organização social, espacial, ela é multifacetada, tem várias facetas, então quando a gente pensa em cada faceta, a gente pode pensar, então, né, e quando a gente pensa em complexidade melhor, a gente pode pensar que essa complexidade se dá a partir desse olhar do Gutdiner, a partir de processos econômicos, do encontro de processos econômicos, políticos e culturais. Então, a gente não pode esquecer, né? Sendo a política mesmo no espaço interno da cidade, existem diferentes dentro da extensão da mesma cidade. Essa é a lógica. Essa é a lógica. Por exemplo, aqui a gente, em Ponta Grossa, enquanto um exemplo, né? Nós temos tradições políticas aqui em Ponta Grossa. E essas tradições políticas aqui em Ponta Grossa, elas custam a mudar. Custam a mudar, né? Teve apenas uma vez que houve, duas vezes que houve uma ruptura de uma tradição política que está relacionada com uma elite socioeconômica aqui em Ponta Grossa. Então, o modo operante do funcionamento político aqui em Ponta Grossa é que a participação política é sempre realizada por pessoas que representam a elite socioeconômica. O Antônio falou, Juscelito Périx. É isso aí, Antônio. É isso daí. Ou seja, houve uma ruptura temporária, uma ruptura temporária, né, de uma tradição, né, não vou chamar de uma tradição oligárquica, que não é essa a ideia, isso, né, numa conversa de boteco, isso pode rolar. Mas a ideia é que a gente tem uma tradição de pessoas que participam da política em Ponta Grossa,
né, que está relacionada com a elite socioeconômica municipal. E como o Antônio, né, apontou, né, isso foi, houve uma ruptura em relação a Juscelito e em relação à Apex. Mas logo na sequência, quem foi o prefeito logo depois, né, do Juscelito, do Apex, você volta na mesma lógica. Vosgal, isso aí, você volta na mesma lógica, né, desse modus operandi. Ou seja, isso é uma característica, isso é um processo político, né, que tem a ver, essas características, tem a ver com a tradição, como o Rosineia falou, tem a ver com uma tradição, certo? E quando você pensa em tradição, ou seja, tem uma conexão já entre política e tradição, que tem a ver com cultura, certo? Tem a ver com cultura, ou seja, eu lembro, né, eu lembro de que quando eu era pequeno, né, então eu ouvia pessoas falarem o seguinte, que o melhor prefeito, o melhor gestor, né, administrador, gestor, que bom se fosse, o melhor administrador municipal, que seria o prefeito, seria um empresário bem-sucedido. Isso, né, veja o Dória, né, enquanto um exemplo, né, ou seja, o Ciro Martins e por aí vai, ou seja, é chamar atenção, então, e eu gostaria, gente, a gente sempre tem uma relação com os textos, pensando que os textos, eu tenho que estudar um texto e decorar esse texto para literalmente vomitar ele numa prova, e depois que eu vomito ele numa prova, eu paro de pensar no texto, e vou me preocupar com outro texto, vou decorar o texto, vou interiorizar ele para vomitar ele numa prova. Então, eu quero que vocês comecem a olhar a realidade a partir desses textos. Ou seja, se o Gutidiner está falando que a organização da cidade, ela é uma consequência direta da relação entre processos econômicos, políticos e culturais, eu tenho que olhar a minha cidade dessa forma. Quando eu for dar aula de geografia urbana, que daqui a um tempo, né, torço do fundo do meu coração para que todos vocês estejam em sala de aula, né, quando você formar, né, então quando vocês forem trabalhar com a disciplina de geografia urbana, vocês têm que lembrar, olha, para os alunos do ensino médio, olha, gente, essa organização da cidade que a gente vive, que é resultado do encontro entre processos econômicos, políticos e culturais. O Antônio falou, medo de mudança e falta, né, de cultura política. Eu não diria falta de cultura política, Antônio. Eu diria falta de conhecimento do funcionamento político. Não de cultura política, mas falta de conhecimento do funcionamento da política. O medo da mudança é perfeito. Né? Sabe aquela coisa que eu tenho certeza que algum de vocês já deve ter ouvido ao longo da vida, mas eu prefiro o certo do que o duvidoso. Então, sempre o duvidoso causa medo. Então, as mudanças, elas sempre são barradas por situações de medo. Então, toda vez que eu tenho uma possibilidade de mudança, essa mudança, toda vez não exagero, mas a mudança é sempre tensionada por uma situação de medo. Ou seja, então é melhor eu votar naquele que é conhecido, ah, o cara não faz muita coisa e tal, né? O prefeito não faz muita coisa, mas eu vou votar nele porque ele é conhecido, ele tem um programa da rádio, ele tem um programa na televisão, ele é bonitinho, né? Ele fala bem, né? Mas isso não está relacionado com um bom político que vai trabalhar, né? Porque desse jeito está bom e por aí vai. Então, mas fora essa discussão, que eu acho que esse é o caminho de reflexão, fora não. É nesse caminho de reflexão que a gente tem que pensar que essa organização interna da cidade, então, ela é resultado do encontro de processos econômicos, políticos e também culturais. Mas qual seria, então, a característica da produção social do espaço, segundo o Mark Gutidiner? Então, a gente tem que ter uma certeza. E qual seria, então, essa certeza? De que tantas relações espaciais, relações espaciais, quanto às relações temporais, elas são intrínsecas a todo o aspecto da organização social. Então, toda organização social é toda. Isso eu posso generalizar para tudo. Toda organização social, ela é intrínseca, ela tem relação com espaço e tempo. É por isso que as cidades vão se diferenciar, né? Mas, além disso, né, a localização, a manifestação das relações espaciais de produção e o desenho espacial da cidade, eles estão envolvidos, segundo o Gutidiner, então ele já está apontando do que seria, então, essa estrutura
O que seria, então, essa estrutura, certo? Então, tanto a localização, a manifestação espacial das relações de produção e o próprio desenho espacial, eles estão envolvidos na produção e na realização da mais-valia. Já tiveram geografia econômica, né? Já tiveram? Vem, gente. Converse comigo, me respondo. Já tiveram geografia econômica. Sabe do que eu estou falando em relação à mais-valia? Né? Trabalho pago, trabalho não pago, certo? Sim, o dois. Então, quando eu estou pensando em mais-valia, ou seja, é através da cidade que a mais-valia é produzida, isso através do funcionamento do sistema de capital, e também através da cidade que a mais-valia é realizada no comércio, certo? Então, a cidade, então o Gutidino já está apontando que a organização da cidade, ela atende a interesses sistêmicos do capital. Atende ao funcionamento do sistema de capital. Tem um geógrafo, que é o Eduardo Soja, Soja, S-O-J-A, Eduardo Soja. É, ele tem um livro que chama Geografias Pós-Modernas. E nesse livro, ele fala, bem no começo do livro, ele fala uma coisa que é muito pancadeira. Ele fala o seguinte, que o capitalismo se apercebeu que ele não está na cabeça de um alfinete. Eduardo Soja, isso mesmo, Maia. Eduardo Soja. Né? Que é o Kotler. Só ver se é o Kotler que tem a ver lá com aquela discussão lá daquele filósofo da USP lá. Mas não é o Kotler, é o Eduardo Soja. Então, o Eduardo Soja, então ele vai afirmar no livro, né, no livro Geografias Pós-Modernas, que o capitalismo se apercebeu que ele não está na cabeça de um alfinete. O que quer dizer isso? Quer dizer que a cidade, ele é um elemento de fundamental importância para a reprodução do capitalismo, certo? Ela se apercebeu que o capitalismo, ou seja, o capitalismo se apercebe que ele não está na cabeça do alfinete, isso aponta para que a cidade é um elemento de fundamental importância para o funcionamento do sistema de capital. Então isso tem a ver, eu já começo a visualizar no texto, que ele está apontando para aquilo que seria estrutura. Então o que seria estrutura? Estrutura na cabeça do Marcus Giner tem a ver com o funcionamento do capitalismo, uma estrutura que está se utilizando de organizações espaciais para se reproduzir. Olha, o André falou assim, ó, a maior expressão do capitalismo é a cidade. Isso é perfeito. Isso é perfeito. Ou seja, a cidade é um elemento do funcionamento do capital. Não é só resultado, também é, não é só resultado, mas também é, certo, também é um elemento para o funcionamento e reprodução do sistema de capital. Então, a gente não pode esquecer que essa é a... Ó, também fala que o capitalismo, seja industrial ou financeiro, determina centros e periferia. Com certeza. Essa lógica, ou seja, o principal para a gente entender, então, seria o quê? Seria que a cidade, a organização da cidade, a conexão das cidades, mas o nosso objetivo nessa aula é pensar a estrutura interna das cidades, ela é um elemento de funcionamento do sistema de capital. Então, o primeiro ponto é que as relações, a organização social, ela é ao mesmo tempo espacial e temporal. E o segundo ponto, que são as características gerais da produção do espaço urbano, segundo o Mark Gutdiner, é que os fenômenos geográficos e demográficos, eles são representativos de forças sociais interrelacionadas e mutuamente vinculadas. Ou seja, ele está falando em forças sociais interrelacionadas, tanto geográficas, certo? Tanto geográficas quanto demográficas. Ou melhor, existe um desenvolvimento espacial que ocorre através de contextos, né, que são ligações horizontais e verticais com organizações espaciais. E eu quero, né, utilizar um minuto para falar o que seria contexto. O contexto, basicamente, é quando você fala assim, ah, isso é contextual, tal fenômeno é contextual. Então, ou seja, quando eu estou pensando em contexto, eu basicamente estou afirmando que o contexto é resultado de um encontro entre espaço, tempo e relações sociais. Então, olha, então toda organização, todo fenômeno é contextual. Todo fenômeno é contextual. Ele tem espaço, tempo e relações sociais. Existem contextos em conexão. Nesse caso em específico, o objetivo, então, seria o quê? Seria mergulhar na estrutura interna, né, da cidade. Ou a produção social do espaço urbano. E o terceiro elemento, né, que o Gutdiner vai trazer nessa reflexão, no terceiro ponto, dessa característica da produção social do espaço urbano, é que, né, tornou-se comum traçar uma relação unívoca entre formas de cidade, ou organizações de cidade, e estágio do funcionamento do capitalismo.
Né? Segundo, né, o Marco Tidiner, houve um único modo de produção capitalista, com formas distintas, com desenvolvimentos conectados com o passado e fases, temporalidades, frouxamente estruturadas. Dá um que eu estou falando mesmo aqui. Né? Frouxamente estruturadas. E tais estágios, para esse autor, eles vão se manifestar de forma distinta no espaço. Ou seja, se existe, então, um único modo de produção, veja a complexidade disso. É devido a isso também que o Ronan Paxson vai falar que a organização da cidade, que a cidade é uma organização social multifacetada e complexa. Então, o que isso quer dizer? Quer dizer que eu tenho, então, um único modo de produção capitalista, mas com formas distintas, mas um único modo de produção, com um desenvolvimento interno, né, conectado com o passado, e fases frouxamente estruturadas. Quando eu penso, então, o funcionamento do sistema de capital dessa forma, eu tenho que lembrar o seguinte, que tais estágios, então, tais fases frouxamente estruturadas, elas vão se manifestar no espaço, ou vão produzir organizações espaciais distintas. Né? E quando a gente pensa, né, nessa ideia de uma conexão, né, no Paraná as cidades foram estruturadas de maneira a combinar com as linhas férreas, com certeza. Mas a gente tem que pensar que isso é uma conexão com o passado. A gente tem outras, né, o Jorge falou isso, mas a gente tem que pensar que a gente tem uma conexão com o passado, mas a gente tem outras lógicas, né, ocorrendo hoje. Então eu tenho uma conexão de formas pretéritas com formas intraurbanas, que são formas atuais. Ou seja, é pensar que tais estágios eles vão se manifestar de forma distinta no espaço urbano, ou melhor, uma ligação entre forma espacial e processo contingente. Eu acho muito interessante a palavra contingente, porque o que ela quer dizer? A contingência, quando eu falo que um fenômeno é contingente, eu estou afirmando que esse fenômeno é... O que quer dizer a palavra contingência? Quer dizer que ela é casual, incerta e duvidosa. Então, ela é casual, incerta, duvidosa, que pré-determinada. Eu não consigo prever coisas que vão acontecer, ou conexões que vão se estabelecer. Então, quando eu olho na organização interna da cidade, eu posso afirmar sem problema nenhum que ela é uma organização, né, que é contingente, que é casual, ou a conexão entre essas formas espaciais. A relação é contingente, é casual, incerta, certo, e duvidosa. Até aqui tudo beleza, Jânio? Acho que não é difícil a reflexão, né? Na compreensão, né? Não é difícil, né? Não é difícil, mas de qualquer forma é tranquilo. É bem tranquilo, né? Não é nada muito sofisticado e com muita relação com o nosso cotidiano, com as cidades que nós vivemos, né? Mas só que ele está falando... Não fique fazendo piada que eu vou enroscar meu lábio nesse aparelho e daí vai complicar aqui a aula. Então, se ele está pensando em estrutura dá para você ver que está relacionado com o capitalismo, com o funcionamento do capital. Então, se ele fala que então já tem uma direção. Se a organização interna da cidade ela é resultado de uma relação, de um lado ação e de outro estrutura, ele já mostrou um caminho, que é qual? Entendeu o que é estrutura. Vocês estão entendendo que a estrutura que ele está falando se refere ao funcionamento do capitalismo? Ou seja, é o funcionamento do capitalismo. Se a cidade é resultado, né, do funcionamento do capitalismo, um elemento para o funcionamento do capitalismo, né? Então, já tem um caminho para trilhar, né? Que seria compreender o funcionamento do modo de produção capitalista, ou como o István Mészáros, que é um filósofo húngaro, chama no livro Para Além do Capital, chama de sistema de capital. Certo? O Erlon falou que a cidade é dinâmica, está em mudança o tempo todo. Com certeza, essa é a lógica. Tem constante movimento. Né? A gente tentou, né? Vamos ver, eu não sei se vocês entenderam aquela lógica. Assistiram o vídeo da apresentação que eu fiz para vocês da disciplina de urbana? Vocês assistiram, né? Para quem não assistiu, assista lá. Lê no finalzinho, que mostra um trecho do filme lá da Máquina do Tempo?
Então é aquela lógica, ou seja, que a cidade tá ficou bacana. Eu gostei muito daquela videoaula. O pessoal aqui do meu teatro tem feito uma produção de videoaulas assim que são fantásticas. São fantásticas. Ficou top, com certeza. Ficou muito, muito interessante. E no final do vídeo, então, eu mostro, né, essa relação, né, através do filme, né, A Máquina do Tempo, eu mostro essa compreensão, né, ou seja, que está tudo em movimento. Mas só que, ou seja, veja quanto é interessante isso, né, gente? Dependendo do recorte que a gente faz, ou a gente está preocupado com o movimento ao longo do tempo, ou de uma fotografia específica, entendendo como que é essa fotografia hoje, ou como que é 10 anos atrás, e assim por diante. Né? Essa é a lógica. Só que, como ele está falando, então, em estrutura, sistema de capital e tal, para lá, capitalismo, a gente tem que pensar em transformações socioestruturais. Porque a gente está vivendo, ou melhor, se tudo está em movimento, como vocês mesmos estão reconhecendo, existem transformações socioestruturais. E um braço, então, da compreensão da forma contemporânea do espaço, se refere a três elementos que se referem a transformações socioestruturais. A primeira seria o surgimento da corporação global, né? As fotografias dão a oportunidade de vermos o crescimento de cidades. Muito legal. Essa é a lógica, Rosinei. Essa é a lógica. Ou seja, então quais são os elementos? Quais são os elementos, então, dessa transformação estrutural que se refere à compreensão do espaço? A primeira é o quê? O surgimento da corporação global. Esse é um primeiro elemento. O segundo elemento é a intervenção ativa do Estado. E o terceiro tem a ver com a emergência da ciência, tecnologia e indústria do conhecimento. Ou seja, são esses três elementos que podem nos auxiliar. Podem. Nada é determinado, determinístico, né? Mas eles podem nos auxiliar na compreensão do espaço. Ou seja, o surgimento da corporação global, a intervenção ativa do Estado, e a emergência da ciência, tecnologia e indústria do conhecimento. Então, o que eu vou fazer com vocês agora? Eu vou mergulhar nas características de cada um deles para entender a organização do espaço. Um elemento importante, né, uma lembrança, né, que me vem, né, para que vocês entendam o texto, ele está falando, gente, ele está falando do quê? Ele está falando da produção do espaço nos Estados Unidos. Não está falando no Brasil, do Brasil, ou de outro local no mundo. Mas a gente pode estar utilizando essa reflexão para entender a nossa realidade particular, né? Então, primeiro ponto se refere, então, ao surgimento da corporação global. Então, qual que é a alteração geral que a gente tem, né? De uma empresa familiar de produto único, que vai estar relacionado com uma especialidade específica, com uma organização espacial específica, né? Que tem a ver com uma especialidade específica, com poucas fábricas, uma coexistência espacial entre administração e produção, se passa para uma corporação global, uma corporação burocrática multinacional. Ou seja, muitas fábricas, muitos produtos e uma separação espacial entre administração e produção. E com isso, a produção de um sistema mundo. Então, a gente pode falar que vivemos sob ou através de um sistema mundo, que é uma interligação econômica que vai produzir um impacto mundial, certo? Que produz um impacto mundial. E é o espaço, então, essa organização espacial interna, a organização interna da cidade, ele está conectado à matriz complexa de um sistema, que é um sistema mundo, certo? O Jorge falou que a globalização muda tudo, mas a globalização, ela não é homogênea, ela é heterogênea, ou seja, nem todos os locais estão conectados da mesma forma com aquilo que a gente pode chamar de sistema mundo. Certo? Pensemos em como que... Porque você está pensando em internet, né? Ah, Itaiópolis está conectado com... Tá conectado com a globalização. Mas qual a participação de Flores da Serra do Sul, por exemplo, nesse sistema mundo? Qual a participação de Bela Vista do Paraíso nesse sistema mundo? Qual a participação do Jacarezinho, Ibaiti, Goiôerê, né, Sarandi, nesse sistema mundo? Ou seja, a conexão das organizações espaciais com o sistema mundo, elas têm intensidades de conexão distinta e naturezas de conexão distinta. Mas mesmo assim, a gente não pode, né, se privar, eu não posso me privar, da afirmação realizada por Guttdiner de que existe um sistema mundo. Certo? Um sistema mundo que conecta áreas e desconecta áreas,
que não utiliza áreas, que transforma áreas em áreas de reserva para o capital. Se vocês procurarem no Google, depois da final da aula, procurarem no Google lá, terra, acho que é terra à noite, deixa eu ver se é aqui, deixa eu ver se eu encontro isso. Terra à noite. Vamos ver se eu encontro, é isso mesmo. Então, vocês vão colocar lá no Google, né? Terra, quer ver? Deixa eu colocar o link para vocês, depois vocês dão uma olhada, gente. Depois vocês dão uma olhada nisso, né? Olha aqui, ó. Dê uma olhada ali, ó. Peço para vocês fazerem isso agora. Dê uma olhada nessa imagem aqui, ó, que parece a terra vista à noite. O planeta Terra vista à noite. Clique na imagem, certo? O planeta Terra vista à noite, que é a ideia, né? A ideia qual que é disso, né? Olha que isso daqui fala um pouco da globalização, né? Vocês estão vendo assim a diferença entre iluminação noturna em cidades e continentes? Essa é a vibe. Ou seja, essa conexão, eu diria o seguinte, André, não é quanto mais iluminado, mais envolvido, mas quanto mais iluminado, mais conectado com a matriz do sistema mundo. Essa é a ideia. Quanto mais iluminado, mais conectado. Né? E a gente até pode utilizar uma afirmação do Milton Santos que se refere aos pontos quentes da economia global. Ou seja, a gente tem uma economia, e olha a África, né? Quero chamar a atenção disso, né? Olha a África, gente. A África é apagada. A África é apagada. O interior do Brasil é apagado. Vejam todas as áreas que são apagadas. Essas áreas, as áreas que são apagadas, elas estão evidenciando a pequena, né, a pequena conexão com essa matriz do sistema mundo. O que isso quer dizer, né? Que cada cidade, ou cada organização espacial, cada região do mundo, ela tem conexões distintas com natas distintas do sistema mundo. Né? Parem para pensar, vou fazer uma pergunta bem tranquila. Se um meteoro caísse na África, qual a diferença que isso ia fazer para o mundo? Me diga. Hein? Se um meteoro caísse na África, qual a diferença ia fazer no mundo? Se caísse, por exemplo, em países pobres. Não, mas um meteoro pequeno, né? Não estou falando um meteoro para acabar com a Terra, tipo, 75 milhões de anos. Não, meteoro pequeno. Nenhum. Para o sistema mundo, nenhum. Só lamento, sem prejuízo. Isto mesmo, nenhum. Agora, pare para pensar se esse meteoro caísse no centro da Europa, ou caísse no centro dos Estados Unidos, ou caísse na Ásia, né? Próximo do Japão, um estrago gigantesco. Mas qual é o tipo de estrago? Um estrago para o funcionamento do sistema, sistema mundo. Ou queda de economia, por aí vai. Essa é a lógica. Ou seja, e se os países, né, os países de capitalismo central, eles precisam alterar a rotação da Terra para que um meteoro caísse na África, assim o fariam. Então, é pensar que esse sistema mundo, então eu tenho uma produção no sistema mundo, então uma conexão entre espaço e o sistema mundo, mas uma matriz complexa. Certo? É uma matriz complexa. É uma matriz composta por vários elementos que entram em relação produzindo uma complexidade. Né? Então, eu tenho o surgimento da corporação global que vai produzir, então, o sistema mundo. O segundo elemento se refere à intervenção ativa do Estado. Devem também ter visto isso em geografia econômica, com certeza. Com certeza, ouviram isso em geografia econômica. Então, a gente tem crises cíclicas do sistema de capital. Né? Vamos voltar para cá e parar de pensar no meteoro, que não vai cair o meteoro. Não vai cair o meteoro, fique tranquilo. Né? Fique tranquilo. Não vai cair meteoro nenhum. Né? E se cair também, a gente não vai ver, porque não tem o que fazer. Então, é só curtir e ver a buia. Né? Não tem muita coisa que fazer. Né? Se cair meteoro, a gente tem que estar no ponto de impacto. Né? Deus nos dibre. Oi, isso é legal, mas eu não sabia dessa expressão. Deus nos dibre. É legal isso aí. Não é livre, é dibre. Então,
como então vamos voltar, esqueço do meteoro, não vai cair, tudo beleza, e quem também não vão poder fazer muita coisa, é só ir no bar, tomar a última cerveja e ver o impacto, né, que não vai adiantar muita coisa. A gente tem que ficar nervoso, ai meu Deus, vai cair o meteoro, caiu, fazer o quê? Assistir de camarote, isso mesmo, assistir o fim da espécie de camarote, e torcer para as religiões estar certa, né, porque se elas estiverem erradas, né, acabou mesmo, né. O Fábio falando, América do Sul parece que é iluminado, mas no contorno do continente e da África apenas no extremo. Essa é isso aí mesmo, Fábio, né? Então, o que acontece? Vamos voltar agora para o segundo elemento, que é a intervenção ativa do Estado, certo? Deve ter visto isso em geografia econômica. Ou seja, o capitalismo, os apologistas do capital falam assim, o capitalismo é a... Aí é aquela coisa que a gente tem que pensar um pouco mais com calma, né? Tem que buscar uma profundidade que seja maior do que a de um Pires, né? De que o capitalismo é o ápice da humanidade. Mas se o capitalismo fosse o ápice da humanidade, se o capitalismo fosse a única, o ápice das formas que nós criamos de reprodução sociometabólica, ele não seria constituído por uma crise constante. Uma crise constante, certo? Então é pensar que desde o surgimento do capitalismo, como deve ter visto em geografia econômica, o capitalismo ele é sacudido constantemente por crise, né? Não vou falar da crise de 70, mas basicamente eu quero... Vou falar um pouco da crise de 70 também, mas o principal seria a crise de 29, né? Crise de 29, que não é uma crise de produtividade, de rentabilidade, mas sim uma crise de produtividade. Aquilo que é produzido não é comercializado, o sistema vai para o chão. É pensar, imagine todo mundo parando de consumir hoje. Não vou consumir mais nada. Não vou comprar mais nada. Imagine o mundo inteiro fazendo isso. E levando isso, né? E levando isso até as últimas consequências, né? Ou seja, pensemos, gente, né? Pensemos em todo mundo parando de consumir hoje. A mais-valia que é produzida na fábrica, ela não é realizada no comércio. Se ela não é realizada no comércio, o sistema quebra, que foi o que aconteceu em 29, que é uma crise de produtividade, né? E há, pós-crise de 29, uma reestruturação da organização social baseada no estado keynesiano. Baseada no estado keynesiano. E quando você pensa em estado keynesiano, é uma intervenção política na organização espacial. E quais são as características principais, então, desse estado keynesiano? Primeiro, fusão de interesses públicos e privados. Sistema de preço, salário mínimo, auxílio desemprego, lei econômica, subsídio de pesquisa, estrutura de imposto, economia de guerra, crédito, organismo de regulamentação e planejamento. A gente não pode falar, por exemplo, que a gente viveu algum momento no Brasil de forma intensa, um estado keynesiano. A gente não pode falar. Mas digamos que a gente viveu períodos instáveis de estado keynesiano. E quando você pensa em estado keynesiano, é aquilo que aconteceu, né, nos países de capitalismo central pós-Segunda Guerra Mundial. É a ascensão do capital. A ascensão do capital. Aquilo que viveu pós-Segunda Guerra Mundial, né, nos países de capitalismo central. Então, como eu falei, né, que seria, o que seria subsídio da pesquisa seria a bolsa, André. Bolsa. Por exemplo, ó, eu não fiz mestrado com bolsa. Então, eu fiz graduação na ETG, fiz mestrado aqui na UFRJ sem bolsa, mas o meu doutorado eu fiz na UFRJ e eu ganhava uma bolsa. Eu ganhei 48 meses de bolsa de R$ 1.800 para fazer doutorado. Mas além de ganhar bolsa, o subsídio, então a bolsa é um elemento do subsídio, mas é investir, por exemplo, em compra de computador para pesquisa, dar dinheiro para o pesquisador para fazer trabalho de campo, dar dinheiro para o pesquisador para apresentar trabalho em evento. Tudo isso subsídio da pesquisa, né? É fomentar a pesquisa no Brasil, num país, né? Então é pensar que tudo que não está acontecendo hoje, com certeza, retirada de subsídio. Então o que acontece? No Brasil, a gente viveu, né, uma espécie, talvez na história do Brasil, gente, na história do Brasil, né, a gente viveu um momento muito interessante, né, que foi o momento, foram 13 anos, né, da coalizão, né, da coalizão que
elegeu, né, durante que manteve no poder, durante 8 anos o presidente Lula, ex-presidente Lula, e durante 4 anos a presidenta Dilma. Mas o que eu identifico mais especificamente seriam os 8 anos do presidente Lula. Ou seja, foi um momento que a gente viveu, não de forma permanente, mas penso que de forma instável, porque isso acabou de forma instável, e tem acabado, né? Ou seja, nós estamos em caminho de desfacelamento desses direitos, desse estado keynesiano que vai pensar salário mínimo, auxílio-desemprego, lei econômica, habitação em banco, subsídio de pesquisa, estrutura de imposto, meio da guerra, crédito, regulação e planejamento. A gente tem alguns elementos e outros não mais, né? Bem-estar social, né? Ou seja, mas o que quer dizer? O que quer dizer Estado keynesiano? Quer dizer welfare state, que é o estado de bem-estar social. A gente não pode falar, seria uma ingenuidade tamanha, falar que no Brasil a gente viveu um estado de bem-estar social. Mas digamos assim, a gente não comeu um pote disso. A gente comeu uma colherada. É como se existisse um pote de sorvete e a gente pegasse só uma colher de sopa, bem grandona e tal, né, e experimentasse o que é isso. Experimentasse o que é isso. Porque isso foi vivido nos países de capitalismo central, pós-Segunda Guerra Mundial. Então, é pensar que a intervenção ativa do Estado ela tem a ver com o quê? Especificamente no espaço urbano. Tem a ver com desenvolvimento e planejamento urbano, de forma direta e indireta. Ou seja, o Estado transformando, né, o espaço em mercadoria, a partir do planejamento, né? Mas satisfazer a vontade? Não, com certeza. Mas então a gente pode falar então que as transformações do sistema de capital seria um dos elementos, seria a intervenção ativa do Estado. E o terceiro elemento, né? Aliás, antes de pegar o terceiro elemento, eu quero falar então aqui seria mais específico, né? Daí eu não vou, isso aí não vai dar tempo, né? E o terceiro elemento seria a emergência da ciência, tecnologia e indústria do conhecimento. Ou seja, desde o princípio do modo de produção capitalista, a inovação tecnológica foi um modo firme de extrair de uma mesma parcela de capital trabalho o um maior volume de mais-valia. Né? E vocês sabem que eu estou falando mais-valia, né? Trabalho não pago. E até a Segunda Guerra Mundial, essa inovação era algo que meio pessoal. Meio pessoal. Só que no pós-Segunda Guerra Mundial, isso vai se colocar enquanto uma articulação. Vai se colocar uma articulação entre indústria do conhecimento e funcionamento do modo de produção capitalista. Né? A partir do quê? De uma substituição do trabalho, uma reestruturação da força de trabalho. Isso vai ter, né? Vai impactar também na própria organização espacial. Então, a gente chega num ponto, então, que então a gente entende que é o capitalismo, então. O capitalismo tem a ver, então, com essa estrutura que o autor vai estar trazendo. Até aqui tudo bem, gente? A gente, sei lá, agora a gente vai para outra direção, né? Como eu falei, esse texto não é, esse texto não é um texto muito difícil de se entender. Um texto bem tranquilo, um texto didático. O que está difícil, eu acho que está ficando chato. Já é essa minha boca aqui, né? Que está roscando a farinha no lábio. Isso está bem chato. Para vocês, né? Para mim, está começando a doer já. Ok, sim, então é porque está chato mesmo. Vamos lá. Hoje sem muita piada e mais trabalho, né? Pouca piada e muito trabalho. Então a gente tem a produção social do espaço urbano a partir de mecanismos estruturais do capital, como o autor está argumentando. Ou seja, os fenômenos espaciais, a organização espacial, elas são antes, eu já falei isso para vocês, né, em outro momento, elas são antes contingentes. Eventuais, duvidosas, incertas, que pré-determinadas. Ou seja, existe uma natureza contingente das formas espaciais. Ou seja, a conexão entre organização interna da cidade e funcionamento do modo de produção capitalista, essa conexão entre organização da cidade e funcionamento do modo de produção capitalista, ela é contingente. Ela é casual, incerta e duvidosa. Ou seja, ele é contingente. Isso significa quê? O que isso significa, né? O que isso significa? Significa que os padrões atuais, padrões, o desenho da cidade, ele não é nem funcional e nem desfuncional para o sistema. Ele é ambas coisas ao mesmo tempo. Porque ele é contingente.
Então, nem todas as formas são funcionais para o sistema, e nem todas as formas espaciais de organização internacional, ela é desfuncional para o sistema. Ela é, ao mesmo tempo, funcional e disfuncional. Então, é ambas as coisas ao mesmo tempo, certo? E então o autor vai começar a afirmar que a organização interna da cidade ela é produzida pela articulação. Entre o quê? Entre estrutura e ação. Estrutura e ação. E relativamente isenta de determinação econômica. Relativamente isenta de determinação econômica. Ou seja, ela é aberta, que pode correr ou não correr, incerto. É isso aí, Jorge. Ela pode ocorrer ou não. A conexão entre organização espacial e funcionamento do capitalismo. Ela pode ocorrer, por isso que é incerta, é duvidosa. Ela pode ocorrer ou não. E ela pode ser funcional e disfuncional ao mesmo tempo. E ela é aberta a essa conexão e a organização espacial da cidade, ela é aberta a uma negociação entre economia, política e cultura. Como eu falei lá no princípio, né, na reflexão do Gutdiener, ou seja, que a organização interna da cidade ela é resultado de uma negociação entre economia, política e cultura. Política, economia e cultura. Por isso que a conexão entre a organização interna da cidade e funcionamento do sistema de capital é contingente, porque em cada cidade vão acontecer processos específicos. Estão entendendo, gente? Estão entendendo? Não é, bicho. A reflexão é muito linear e muito rica. Muito, muito, muito rica na minha cabeça. Muito, muito rica. O Fernando falou mais ou menos e tal. Mas só o Fernando que falou mais ou menos até agora, falou assim, legal, muito legal. Então, a ideia é qual? A ideia é que eu tenho uma organização interna da cidade que ela possui uma conexão contingente com o processo com o funcionamento do capital, porque ela é aberta para negociações econômicas, políticas e culturais. Né? E quando a gente pensa, então, em mudanças temporais e espaciais na estrutura do sistema de capital, ou seja, existe uma gênese da mudança estrutural do sistema de capital. E quais são as mudanças, então, que o autor vai estar apontando? Primeiro, mudanças na força de produção, são força de trabalho e meio de produção, como principal fonte de outras transformações da sociedade. Segundo elemento, está relacionado com uma interface mutável entre capital e trabalho, facilitada, mas não causada por avanço tecnológico. E terceiro, se refere à acumulação de capital como principal fato de transformação, né, do seu movimento, né, em seu movimento para a transformação. Vou pular o feedback aqui. Então, a gente pensa, então, na produção social do espaço urbano a partir de mecanismos estruturais do sistema de capital. Ou seja, a produção e realização da mais-valia, a configuração do capitalismo pós-Segunda Guerra Mundial, a manifestação do sistema de capital, capital, trabalho, Estado, e fenômenos espaciais antes contingentes que pré-determinados. A terceirização seria um outro elemento, Jorge. Isso daí. É uma transformação do sistema de capital, destruição de segurança do trabalho, né? Destruição da proteção do trabalhador, né? Diminuição de renda para manter o capital de pé. Quem paga isso é quem? Quem paga a conta da crise? Não são os proprietários do meio de produção. São os trabalhadores. Né? Via de regra, a lógica é essa. É nossa. Quem sempre paga a conta não são os proprietários do meio de produção. Eles continuam viajando para o exterior, continuam jatinho, iate, parará, curtindo a vida doidada. É nós que pagamos a conta da crise, que é criada pelo próprio funcionamento do sistema de capital. Certo? Aqui vou passar. Né? Capitalismo tardio, para a gente ganhar um pouco mais de tempo. E qual que é a ideia? Não tem tempo, tem que trabalhar. Deixa eu ver se está aqui. Isso mesmo, né? Isso aqui eu tenho que voltar, trabalhar com vocês. Né? Então, qual seria o período? Né? Qual seria o período que nós estamos vivendo hoje, né? Do capitalismo? Né? Para ser mais específico. Quais foram as fases do capitalismo para nós nos localizarmos? E qual seria a fase, né? As três fases do capitalismo. É muito interessante essa proposta do Ernest Mandel, foi até doutorado dele em 72, lá na Universidade Livre de Berlim, que era a proposta de compreensão atual do capitalismo, que seria o capitalismo tardio. Mas quais seriam as três fases?
desenvolvimento, né, do capitalismo ao longo da sua história. Então, a primeira fase tem relação com o capitalismo de mercado, entre 1700 e 1850, quando o crescimento do capital industrial ele acontece no âmbito dos mercados domésticos. Então, em 1700, 1850. A segunda fase é chamada, por Ernest Mandel, de capitalismo monopolista, até aproximadamente de 1850 até 1960. Quando você dá o esgotamento dessa reconstrução do pós-Segunda Guerra Mundial, e ela é marcada pelo desenvolvimento de mercados imperialistas internacionais e pela exploração de territórios coloniais. Então, isso é altamente geográfico. E pensemos a participação de cada território colonial, um Brasil colônia, sim, colônia do funcionamento do sistema de capital. E a terceira fase seria aquilo que ele chama de capitalismo tardio, ou seja, que se refere à expansão de grandes empresas transnacionais, globalização, né, do mercado e do trabalho, um consumo de massa e a intensificação dos fluxos de capital, certo? Para fora e para dentro. Mas como e ampliação do consumo, certo? Só que qual que é a lógica? A lógica diz que para Ernest Mandel, pós-década de 60, 70, aproximadamente, a gente entrou numa crise do capitalismo. Não é propriamente uma fase, mas sim uma crise não conjuntural do capitalismo, mas sim uma crise estrutural, pós-década de 70. Porque, basicamente, se eu tenho... Isso é uma coisa muito importante, mas eu me digo uma coisa. Para entender meio ambiente, para entender de ambiente, geografia ambiental, eu tenho que entender de capitalismo? Com certeza. Porque pensar que pós-década de 60 se amplia a produção. Se ampliando a produção, se amplia o consumo de massa. Só que é o seguinte, gente. A gente não tem quatro planetas Terra. A gente tem quantos planetas Terra? A gente tem um só. Apenas um. Apenas um. Ou seja, esse consumo de massa, ele tornar-se insustentável pela exaustão, né, dos recursos naturais. Ou seja, a gente chega no limite de capacidade da Terra. Tem um autor, que é o Carlos Walter Porto Gonçalves, ele tem um livro muito legal, que se chama A Natureza da Globalização e a Globalização da Natureza. Ele fala o seguinte, que se nós quisermos o nível de consumo, se o mundo inteiro atingir o nível de consumo dos norte-americanos, nós não precisamos de um planeta Terra. Nós precisamos de quatro planetas Terra. Mas nós não temos quatro. Nós temos um só. Certo? Ou seja, o limite do próprio capitalismo seria a exaustão, né, dos recursos naturais. Certo? Não tem relação com o Malthus. Eu não entendo relação com o Malthus, André. Porque pensar, toda a produção agrícola mundial, né? A produção agrícola mundial, ela produz alimento? Hein? Me digam, produz alimento? Produz alimento, arroz, feijão, alface, certeza? Certeza? O Brasil produz mais o quê? Hein? Soja. Quantos de vocês comem soja? Hein? Na maior produção é soja e milho, certo? Quantos de vocês comem uma pratada de soja na hora da onça? Né? Essa é a lógica, ou seja, ninguém come. Ninguém come. Ou seja, eu não, eu também não. E da mesma forma, milho. O milho vai virar o quê? Vai virar ração. Soja vira o quê? Vira ração. Ou vira óleo, ou vira ração, ninguém come. Ou seja, agricultura mundial, brasileira também, né? Mas eu não como canjica de noite, né, Camila? Ou seja, eu vejo soja apenas escrito no frasco de óleo. Tangênica e por aí vai, né? Ou seja, quando você pensa em produção em massa, você pensa em exaustão de recursos naturais para transformar tudo isso. Não tinha para pensar nisso. Gente, é o seguinte, isso descarta completamente o feijão e arroz. Ninguém, ou seja, você consegue imaginar se todos os países do mundo parassem de plantar soja e milho para virar ração e óleo. E começa a produzir arroz e feijão, por exemplo. Alimento.
Alimento. Para vocês terem uma base, vocês vão ter geografia agrária, que uns dias, né? Na geografia agrária, o professor Saul vai trabalhar com vocês, apontando que sobraria alimento. Não ia ter fome no mundo. Entende? Por que eu preciso ter com um celular por ano? Tá entendendo? Por que eu preciso ter um carro por ano? Por que todo ano eu preciso trocar de televisor, de aparelho? Por que todo ano eu preciso comprar uma roupa nova, diferente e tal? A gente está pensando, a gente já começa a pensar em reprodução sociometabólica, né? Né? É, para ficar na moda na TV, com certeza. Né? Ou seja, eu estou pensando em reprodução da espécie, certo? Reprodução da espécie. Ou seja, o capitalismo, se nós não produzirmos uma alternativa, e não é porque eu sou, ah, então você é marxista. Não, o marxismo não é uma religião, mas é uma possibilidade de compreender a realidade. Né? Ó, os chineses compram no Paraná, na Cocamar, quatro coletas sem ver, ela cresce e paga. Mas a política de fome é uma forma de dominação econômica, claro, os países centrais, com certeza. Esse é o sistema mundo. Esse é o sistema mundo que a gente está falando. Ou seja, então, pós-década de 70, a gente atinge aquilo que pode ser chamado, né, de crise não mais conjuntural, mas de crise estrutural, ou de crise sistêmica. Porque com o crescimento de consumo, importando da produção, isso se torna insustentável. Porque isso vai exaurir os recursos naturais, certo? Recursos naturais. Então, qual fase do capitalismo que, segundo Ernesto Mesmo, nós vivemos? O capitalismo. Certo? O capitalismo tardio, né? E quais seriam, então, esses elementos, né, do capitalismo tardio? Primeiro, expansão de grandes corporações transnacionais, globalização do mercado de trabalho, consumo de massa e uma intensificação de fluxo internacional de capital. Olha, até eu pensando, ó, os chineses adquiriram o Porto de Paranaguá. Eu não sei dessa informação, mas se eles adquiriram, isso é o modus operandi do capitalismo tardio, ou seja, um fluxo internacional de capital. Isso é o capitalismo tardio, né? E é mais uma crise de reprodução do capital do que um estágio. Do que um estágio. Ah, ele não comprou, ele deve ter comprado ações, né? Ele é estatal, né? Ele é estatal, Porto de Paranaguá. Bem, isso eu não tenho informação para falar. Depois tem que dar uma procurada e tal. Só essa ideia deles já terem adquirido, né, o Porto de Paranaguá. Porque até onde eu sei, ele é estatal, né? Eles podem ter comprado partes, ou podem comprar ações, né? Mas vamos considerar que eles tivessem comprado, né? Vamos partir desse exemplo. Aí eles compraram. Se eles compraram, isso nada mais é, né? O pessoal do Paranaguá, ó. O pessoal do Paranaguá, ajudem, nos ajudem. Né? Ou 51%, né? Então, 51% seria aquela ideia, né? De ter, não é hegemonia que fala, maioria acionista. Estava pensando, maioria acionista. Maioria acionista. Mas vamos pensar. Né? Maioria, tem maioria de ações, né? Isso aí. Né? Mas quando a gente volta a pensar no sistema de capital, o que que vai apontar? Né? Até nessa lógica, para Paranaguá, majoritário, isso aí. Majoritário. Acionista majoritário, o Estado acionista majoritário. Mas tem a ver, então, com uma crise de reprodução do sistema de capital. Né? Porque o crescimento de consumo, como eu falei para vocês, destrói o planeta. Destrói o planeta. Então, até aqui a gente tem uma compreensão do funcionamento do capitalismo. A gente vive em qual fase do capitalismo? No capitalismo tardio, né? Os chineses não estão tomando conta de todo o comércio de Paranaguá também. É. Não sei. É a terceira fase, isso mesmo, Irão. Então, qual o capitalismo que a gente está vivendo? O capitalismo tardio, que é a terceira fase. Isso é muito importante de gravar, porque é atual, o que a gente está vivendo, que é basicamente uma crise de reprodução no sistema. Mas o Guttdiner vai fazer a seguinte pergunta, né? Em relação à quarta fase, não sei. É o seguinte, a crise, eu queria desenhar para vocês no quadro qual que é a lógica, né? A gente tem o quê? Se tivesse um, mas não tem quadro aqui, mas eu queria mostrar um. Se tivesse quadro, eu ia mostrar para vocês, né, as curvas do sistema de capital, tá? Então a gente tem uma crise de 29, ascensão, imagina isso numa curva assim, né? Uma onda, né? Deixa eu pegar aqui baixinho. Uma onda, assim, né? Então a gente tem, né? Então, antes da crise de 29, a gente tem várias crises acontecendo. Mas a crise de 29 foi uma das principais crises. Então tem a crise de 29, então a curva baixa. E daí, pós-crise de 29, estado keynesiano,
certo? Eu tenho a crise, eu tenho a Segunda Guerra Mundial e a ascensão do capital. Entretanto, após a Segunda Guerra Mundial, esse estado de bem-estar social, nos países de capitalismo central, o Far State, ele entra em esgotamento. E a gente cai em outra crise, que é a crise de 70, que não é mais uma crise de produtividade, mas é uma crise de rentabilidade. E daí, o que que os autores têm apontado? Que a gente não está mais numa crise conjuntural, mas sim numa crise estrutural, que é uma crise do sistema. Desde 70, para Ernest Mandel, para István Mészáros, desde 70, nós ativamos, isso é muito forte, profético, é profético. Desde 70, ciclo, nossa, o cara lembrou do ciclo de Kondratiev, né? É o ciclo de Kondratiev e Juglar, que é do Ignácio Rangel, essa lógica. Ciclo de Kondratiev. De juglar. Não, mas não é essa lógica. Né? Não é essa lógica, né? Mas, bem, pode ser olhar. Mas a ideia do ciclo de Kondratiev juglar é como mostra, né? Ascensão e queda, ascensão e queda. O Ernest Mandel e o István Mészáros afirmam o seguinte, que após a década de 70, o capitalismo atingiu o seu limite. O limite absoluto, que é a Terra. Não tem para onde avançar mais. Só se encontrar em outro planeta. E levar o capitalismo para lá. Para quem assistiu Avatar, assistiu Avatar? Hein, gente? Assistiram? É lógica. É lógica. Assista o Avatar. Assista o Avatar. Vocês vão entender do que eu estou falando. Aqueles que não assistiram, assista. Olha, para o final de noite hoje. Assista o Avatar. Ou amanhã, né? Que é parado. O capitalismo. Se ele fica na Terra, ele se destrói, destrói a gente. Destrói tudo. Mas encontra um outro planeta, que é Pandora. Né? E o capitalismo vai para lá. Está cheio de atividade no ar. Que pena, Rosanete. Mas separe um tempinho durante a semana para assistir Avatar. Ou seja, vale a pena. Vale a pena. Eles vão para lá e encontram um mineral, que é o Nobitânio. O Nobitânio, que é a grama vai milhões. E eles vão lá para minerar. Minerar. Acumulação primitiva. Vão lá para minerar. Né? Transformar um elemento do planeta, que é a Pandora, em mercadoria e trazer para a Terra, para alimentar o funcionamento do modo de produção capitalista enquanto mercadoria. Então é muito importante. Bem, voltando agora aqui, ó, agora vai para Marte. É pensar que se encontrar. A ideia é qual? A ideia. Né? O capitalismo ele tem que ir para outros planetas, segundo a reflexão lá que você pode ter proporcionado pelo filme Avatar, né? Mas assistam o filme, gente. Só que não volta, né? Mas a ideia não é fazer isso, é fazer colônia, né? Com conexão, né? Não é deixar alguém voltar, né? Mas está acontecendo com agentes espaciais que procuram espaço e recursos naturais, claro, com certeza, né? Com certeza. Eu concordo com você, Maíra. É isso aí, Maíra, né? Desculpa. Concordo com você, mas a gente não tem. Isso é a ideia do Carl Sagan, né? E qual que vocês vão ter depois, né? Vocês já tiveram astronomia, a introdução à astronomia não tiveram ainda, né? Grande Sagan, né? Eu não sei se já tiveram, não tiveram astronomia ainda, né? Então tem um momento, então falar em astronomia, falar de Carl Sagan, né? Carl Sagan fala o seguinte, que a gente surgiu na Terra. Mas a gente precisa morrer aqui. A gente nasceu aqui. Os seres humanos surgiram na Terra. Mas não necessariamente vão morrer aqui. Ele fala que a gente vai, esse é o nosso futuro, né? E para isso, né, para esse filme, né, para entender um pouco disso, olha, dois filmes, né, que eu sugiro vocês assistirem, né? Primeiro assistir Avatar. E depois de Avatar, Interestelar. Avatar e Interestelar. Assistam os dois filmes, Avatar e Interestelar, para entender o que, que é, né, a nossa situação de pequenez, né, nesse planeta, né? E que, bem, a gente não vai ficar eternamente aqui. Ou a gente vai embora aqui, né, que é nessa, né, ou a gente vai embora dessa nave e o futuro não é muito distante. Ou a gente vai mudar de casa, ou a gente vai se extinguir enquanto espécie. Eu penso que não. Eu penso que a gente não vai se extinguir enquanto espécie. A gente vai embora daqui.
vai embora aqui, a gente vai encontrar outro planeta, vai encontrar uma Terra 2, vai formar colônias, né? Sei lá, 1.000 anos, daqui 1.000 anos, a gente pode estar pulverizado, né? No, na Via Láctea, morando em outros planetas, né? Mas enfim, isso a gente vai ver lá na disciplina, né? Os lançamentos desses filmes de colonizadores de Marte, claro, com certeza. Mas isso vão ver lá na disciplina de introdução à astronomia. Então, qual que é a pergunta, então, que o cotidiano vai fazer? Né? Como que as transformações de capitalismo tardio eles vão afetar a espacialidade e como que as espacialidades vão se conectar com o capitalismo tardio? Então, o que temos nessa lógica? Primeiro, a natureza cada vez mais livre da indústria, uma maior fluidez do capital que vai utilizar vantagens espaciais criadas por novas tecnologias. Isso vai alterar a relação de vizinhança e das históricas culturas comunitárias. Vai reduzir trabalhadores, que é o que aconteceu nos Estados Unidos, o que aconteceu nos Estados Unidos. Né, e também vai produzir um exército industrial de reserva. Essas reservas são espaciais. E quais são os problemas disso, né? Emprego torna-se um luxo. Emprego torna-se um luxo. E um dos livros que eu sugiro também, leitor, para vocês, certo? Só para concluir, usar filmes como exemplo do que você está ensinando em sala de aula é uma ótima forma de fazer o conteúdo chegar mais fácil. Eu penso como você, André. Penso como você. Né? Eu gosto de pensar. Eu gosto de pensar a geografia nesses filmes. Avatar é geográfico? Com certeza. Tem muita geografia em Avatar. Várias geografias em Avatar. A Interestelar tem geografia? Também existem várias geografias em Avatar, em Interestelar. E tantos outros filmes. Né? Tantos outros filmes. Né? Então não achem que o filme. Ah, o professor fica dando filme em sala de aula. Bem, também existe a ideia do cara não querer dar aula e dar filme. Né? Do cara querer. Queria, ó, né? Sabe isso daqui, né? Sabe isso daqui? Hein, gente? Sabe, né? Hein, gente? Dá o um nó, né? Dá o um nó e passar um filme. Mas a ideia é qual? A ideia é que a potência disso em sala de aula, dando o um nó. Mas a ideia é que trabalhar, né, com filmes é fundamental e importante. Ou seja, se o emprego torna-se um luxo, como obter renda e consumir sustentando o capitalismo? É por isso que ele entra em crise, Janaína. Entendeu? Por isso que ele entra em crise. Porque sem consumir, né? Sem consumir não tem capital. Não tem funcionamento estatal de capital. Mas pelo pouco. Então o emprego torna-se um luxo. Se ele se torna um luxo, eu tenho um conjunto de pessoas que não vão participar mais da humanidade. Né? Daí a gente pode pensar uma outra ideia, né? Disso, né? Seria o quê? Seria Elysium. Assistir Elysium? Hein? Elysium. Elysium é outro filme. Elysium é isso que eu estou falando para vocês. Né? Elysium é muito legal. Que seria essa lógica. A Terra se tornou inabitável, eles colocam uma estação orbital na Terra e vão morar lá num paraíso. É Elysium. É Elysium o nome do filme. Fantástico essa geografia urbana. É fantástico. Né? Fantástico. Elysium, isso mesmo, André. Elysium. É fantástico. Também sugiro assistir esse filme, né? Que é muito bacana, bacana o filme. Para a geografia urbana, é de fundamental importância esse filme. Então, hoje, cada vez mais o emprego está se tornando um luxo. E uma das propostas seria o quê? Trabalhar com um livro, que é do Robert Castells, que se chama As Metamorfoses da Questão Social, uma coisa do salário, que ele vai trabalhar especificamente com o trabalho, se tornando, né, um luxo. Né, um luxo. Eu vou dar uma olhada nesse filme, Janaína, do Downsizing. Vou dar uma olhada. É o mesmo ator de Downsizing. Vou dar uma olhada nesse filme. Né, me interessei, né? Professora Cida Downsizing, para resolver o problema global de espaço. Cadê que me perdi? Né, de espaço e de recursos ambientais diminuem alguns seres humanos. Achei interessante. Eu vou dar uma olhada. Né, 2001, então. Então, vamos lá. Então, qual que é a ideia? O segundo é uma diferenciação da ordem social. Numa estrutura em crescente complexidade. Ou seja, o modelo de duas classes hoje é inadequado para o Gutdiener, né? Existe uma fragmentação da classe trabalhadora e uma fragmentação da classe trabalhista. Ou seja, uma ascensão de colarinho branco, que é trabalhador administrativo, né? E uma diminuição, né, de colarinho azul, que é trabalho manual. Por quê? Porque eu tenho uma ampliação tecnológica. E uma especialização de empregos, ou seja, um fracionamento vai aparecendo espaço ou vai ser produzido por ele, certo?
E quando eu penso, por exemplo, em capitalismo, essa fragmentação do capitalismo, a gente tem conflitos e acordos entre si. E quais seriam essa fragmentação, né? Banco comercial, associação de crédito e poupança, empréstimo e poupança, companhia de investimento, companhia de finança independente, companhia de crédito e fundo mútuo e proprietários de produção. Ou seja, segundo o Guttginer, nos Estados Unidos, então já se tem colarinho azul um terço e colarinho branco dois terços. E fragmentação, então, dessas especializações. E o terceiro elemento seria o quê? Seria um caráter qualitativo do envolvimento do Estado com a sociedade, que é o que eu falei há pouco para vocês. Ou seja, um estímulo de crescimento de determinadas atividades, distribuição espacial desigual. Então, vai se criar uma produção, vai se criar, quando tem um investimento desigual, você tem uma produção espacial desigual, um financiamento de capital em localizações geográficas específicas, com uma distribuição espacial desigual também, e um subsídio de pesquisa e desenvolvimento, que também vai ter uma distribuição espacial desigual e gastos militares. Então, tudo isso, estímulo de crescimento, financiamento de capital, subsídio de pesquisa e gasto militar para ele, vai ter o quê? Vai ter distribuição espacial desigual. Por isso que tem algumas áreas mais desenvolvidas e outras áreas menos desenvolvidas. Então, existe uma produção, né? Uma produção desigual do espaço. Uma produção de espaços desiguais, né? Nessa lógica, né? De igualdade e desigualdade. Mas então, como as transformações do capitalismo tardio afetam as espacialidades? Primeiro, uma natureza cada vez livre da indústria, que vem com uma fluidez de capital. E também uma diferenciação da ordem social numa estrutura em crescente complexidade. Como eu falei há pouco, fragmentação da classe trabalhadora e capitalista. E um caráter qualitativo de envolvimento do Estado com a sociedade, que se refere à produção desigual, certo? Do espaço. Agora temos, no momento do texto, a estruturação da produção do espaço, certo? Então, essa compreensão da produção do espaço, ela não demanda exclusividade de compreensão da estrutura e também não demanda a exclusividade dos polos de ação, mas sim a gente deve unir tanto estrutura quanto ação em uma explicação da articulação da relação entre espaço e sociedade, né? Aqui a gente já falou da ideia do capitalismo tardio, certo? Né? Então, o que temos? Essa produção do espaço, ela nasce da imbricação, como eu falei lá no início dessa webconferência, né, gente? De interesses econômicos, processos econômicos, políticos e culturais. E esses interesses estão organizados em torno da própria terra, que tem a ver com o setor imobiliário, capital financeiro e corporativo, político corrupto, grupos locais de ativistas, partidos que necessitam de financiamento, ambientalistas, proprietários da casa própria, etc. Isso aqui não fala do Brasil? Me diga. Hein? Me diga se não fala do Brasil. Ou seja, fala do mundo. Ou seja, eu já falei, acho que na última aula para vocês, né, que eu falei bem assim, mas como que funciona a política no Brasil? A coisa é muito simples. A gente precisa de algumas reformas. Reforma urbana, reforma agrária, reforma tributária, mas eu penso das três, a principal é qual? Reforma política. E por que reforma política? Por que reforma política? Porque a reforma política ela vai produzir outras reformas. O que isso quer dizer, professor? Quer dizer o seguinte: eu fui desde pequeno criado com meu pai falando, Márcio, quem contrata o gaiteiro escolhe a música. O que quer dizer isso? O que quer dizer isso? Quem contrata o gaiteiro escolhe a música. Quem paga mais leva. E quando eu tenho grandes empresas financiando políticos, como ocorre hoje, os políticos, quando se elegem, eles vão atender a quais tipos de interesse? Me digam. E quem financia eles? Fica na mão deles. E isso em qualquer escala. Em qualquer escala. Certo? Em qualquer escala. Desde a escala municipal com vereador, prefeito, deputado estadual,
governador, deputado federal, senador e presidente. E compreenderam a complexidade de funcionamento da política brasileira? Entenderam? É o Temer, enfim, mas é todos. Então, qual reforma que a gente precisa, certo? É um país democrático, porém, não somos nós que escolhemos os candidatos representantes de cada partido. É uma panela política e tal. Ou seja, é pensar que quem contrata o gaiteiro escolhe a música. Ou seja, quem financia um político, um partido, no funcionamento político, né, os partidos, de forma geral, hein? De forma geral. Né, os partidos, os políticos, né, pós-eleitos, vão atender interesses sistêmicos de quem financiou as suas campanhas, certo? Então, esses interesses, né, então esses interesses estão relacionados, mas a coisa vai além, Gisele, da cargo, sente, entende? Né? A coisa vai muito além, o cargo é, ó, isso daqui, assim, perto de funcionamento, né, JBS, Odebrecht, né, mas isso vai muito além, vai muito além. Né? Vai muito além de uma mera indicação para indicação de cargos, entende? A gente está pensando em grandes sistemas. Olha, por exemplo, existe um site, gente. Existe um site, isso aqui eu quero que vocês vejam depois. É As Claras. Vamos ver se é isso aqui. Site As Claras. Quer ver? Site. Site. Site As Claras, aqui, ó, As Claras, aqui encontrei, depois, olha aqui, depois com um tempinho, vocês acessem esse site aqui, ó, acessem esse site aqui, As Claras, aqui você vê quem que financiou quem, ó, 2012, ó, vou colocar aqui, ó, para você ter uma ideia, ali, ó, quem concorreu em 2012, 2012 era Dilma com Serra, né, Dilma e Serra, então vou colocar aqui, Dilma, vamos ver aqui, Dilma Rousseff, se não tiver equivocado. Ai, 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 como que faz? Dilma, deixa eu colocar aqui, não sei como escreve o nome dela. Dilma Rousseff. Então, vou colocar naquele site que eu coloquei para vocês lá, certo? Dilma Rousseff, né, que vai aparecer, espera, tomara que apareça. Quer ver? Agora caiu a internet. Ah, maravilha. Vocês estão me ouvindo, né? Que para mim caiu aqui a Dilma Rousseff. Então, Ctrl-C, As Claras, 2012. Só para vocês terem uma ideia. Ela tem As Claras 2004, 2006, 2008, 2010, 2012. Vamos pegar As Claras 2012. Certo? E lá em cima eu vou colocar Dilma Rousseff. Vamos colocar, mas não é 2012, gente. Não é 2012, é 2010. Não vai aparecer mesmo. Quer ver uma coisa? A gente tem um tempinho ainda, quer ver uma coisa? É 2010. É sim, 2010. As caras 2010. Então, vamos lá. Então, aqui, vou colocar lá Dilma Rousseff. E vou mandar buscar. Olha aqui, a Dilma Rousseff. Eleição em 2010. Então, só para vocês terem uma ideia, o Itaú... O Itaú, gente, deu para a campanha dela isso daqui, ó. Olha aqui, ó, 2010. Deu isso daqui, ó. O Itaú deu para a campanha dela isso daqui. Isso daqui. Agora, qual que era o outro? É José Serra, né? José Serra. Vamos lá. José Serra, PSDB. Vamos ver lá, vamos ver lá, vamos ver lá. Ó, olha aqui, ó, sabe quanto que o Itaú também deu? Para o Serra, sabe quanto? Os mesmos 4 milhões. Então, o Itaú deu 4 milhões para Dilma e deu 4 milhões para o Serra. Pergunto para vocês. E eu com conta no Itaú pagando taxa. Isso aí. Ou seja, o que o banco quer? Quem tiver lá, quem for eleito, vai fazer qual jogo? Jogo dos bancos. Jogo dos bancos. Volto a falar. Quem contrata o gaiteiro, escolhe a música. E não é porque eu estou falando isso. É quem? Ah, porque ele é bonzinho? Claro que não, né, Jean? Né, a gente só tem o salário mínimo. Ou seja, quem contrata o gaiteiro, escolhe a música. E me diga uma coisa, qual que foi? Olha que coisa louca, né? Aqui, ó. Vou colocar aqui, ó. Lucro,
Lucro Itaú. Vai aparecer aqui, Lucro Itaú. Lucro Itaú. Olha aqui, ó. O lucro do Itaú cresceu só em 2017. Só em 2017. Só em 2017. Sabe qual que foi o lucro do Itaú em 2017? Olha aqui, ó. Está aqui, ó. Está aqui, Ctrl V. Qual que foi o lucro do Itaú? Num ano, 24 bilhões. Está entendendo? De um pertence, e aí vai. Está entendendo a lógica? Então, ou seja, a produção no espaço. Legal, site Vias Doadores de Teixeira Soares, cidade top, custo de cada voto e doações. É isso aí. Depois dêem uma olhada lá, gente, com mais calma. Vamos terminar a aula aqui, mas guardem esse troço, as claras. Então, qual que vai se dar, então? Como que vai se dar, então, a conexão entre estrutura e ação? Já está acabando já, né? Então, eu tenho três circuitos do capital, segundo o David Harvey, num livro que chama Urbanização do Capital. Então ele vai falar assim, mas quais são os três circuitos do capital? Um circuito primário, que é o capital que é investido diretamente na produção. Um circuito terciário, que o capital é investido nos custos sociais da reprodução da força de trabalho, que tem a ver com habitação, alimentação, saúde do trabalhador e da família, e desenvolvimento científico e tecnológico. Mas o circuito secundário é o fluxo de capital em direção ao ambiente construído. É dinheiro para. Né, produção do espaço. Então, como acontece a conexão entre, né, entre sistema, entre organização espacial e sistema de capital? Para o David Harvey, seria a partir do circuito secundário, onde existe um fluxo de capital diretamente no ambiente construído. Diretamente no ambiente construído. E o que então seria esse circuito secundário? Relações com interesses específicos orientados para a terra urbana. E ações de grupos sociais correspondendo a incentivos sistêmicos que vão canalizar recurso para o setor da propriedade privada. Então, de um lado, temos o quê? Então, temos o funcionamento do sistema de capital, a organização espacial, e o conector, então, entre o sistema de capital e a organização espacial se refere ao circuito secundário, que é o investimento de capital no ambiente construído. Mas até agora a gente não trabalhou com a ação. O que seria essa ação, né? Que o Guttdiner fala no começo do texto, ou seja, mas eu, então, que a organização da cidade é resultado da relação entre funcionamento da estrutura e ação. Essa ação, quando o Guttdiner quando ele trata de ação, ele tá preocupado em entender aquilo que ele chama de coalizão de crescimento, ou seja, é um grupo seleto de indivíduos, formação de rede, imbricação entre setor privado e público, e grande parte, então, das redes de crescimento, né, elas vão estar envolvidas com, né, a organização da cidade, nessa lógica, né? E a gente está pensando, então, numa atividade de setor, né, de propriedade, que é uma conjugação entre complexa de ações entre capitalismo tardio e grupos que vão se unir para tirar proveito de uma reestruturação espacial. Ou seja, é pensar que cada vez que existe uma alteração da organização de uma cidade, eu tenho um grupo seleto de indivíduos que vão tirar proveito dessa reestruturação, certo? Dessa reestruturação espacial. E eu vou dar um exemplo para vocês, né? Aqui em Ponta Grossa, né? Então, Ponta Grossa, ela viveu uma alteração, né? Ocorreu em Ponta Grossa uma alteração da skyline pontagrossense, que é a linha do céu, né? Ou seja, tem a ver com verticalização, né? E um aporte de capital das multinacionais, né? Elas realizaram um investimento aqui em Ponta Grossa de 2,5 milhões só aqui na cidade de Ponta Grossa, né? Que foi em 2016, né? E quando você pensa, por exemplo, em verticalização, entre os já em construção e aqueles já foram construídos, aqueles que vão ter início, há cerca de 90 empreendimentos, gente. 90 empreendimentos. E se somados 11 concluídos em 2015, né, vai chegar 100. Ou seja, pessoas que olham o espaço urbano, que compreendem o espaço urbano, que agem em relação ao espaço urbano, enquanto uma mercadoria.
E qual que é uma segunda análise de conjuntura, né, em Ponta Grossa, né? Então, você autorizou, então, perto de 650 mil metros quadrados para construção, gente. Incluindo obra residencial, comercial e industrial, no segmento vertical e horizontal. E só no ano passado, que era que daí seria a notícia, né? Em 2013, foram mais de 1 milhão de metros quadrados liberados em construção. E essa, então, essa notícia apontava o seguinte, que a verticalização ela também estava acontecendo nos bairros e na região central do município. Claro que tem a ver com uma lei e tal, que alterou os índices urbanísticos. E o que é uma alteração desse índice urbanístico, né, que é a Lei 11.232/2013? E a gente, né, descobriu há pouco sobre isso. Então, alterou a tabela 2 do índice urbanístico de Ponta Grossa. Ou seja, na zona central, respeitando a taxa de ocupação e coeficiente de aproveitamento, não há número limite de pavimento. Se eu quiser construir um edifício em Ponta Grossa com 100 andares, eu posso construir. Ou seja, participação do município para ativar um circuito de economia que tem a ver com a produção de unidades, a produção de uma mercadoria, habitação, edifício, apartamento, com alto valor agregado. Estão entendendo a lógica de funcionamento disso? E quem que fuga com isso? É o trabalhador, é quem mora na periferia, para lá, quem que tem retorno com isso, gente? Me digam, quem tem retorno? Estão entendendo? Ou seja, eu tenho uma coalizão de crescimento que vai estar direcionado, claro, empresária, incorporadora, construtora. Ou seja, eu tenho uma coalizão de crescimento que está buscando uma reestruturação espacial para que as pessoas possam captar, os agentes envolvidos nessa lógica, possam captar para si, certo? A renda da terra. Então, o espaço, ele é manipulado por poderosos interesses, como as redes de crescimento, como o autor está apontando nesse texto, que vão produzir aspectos singulares desse ambiente construído. Um exemplo que eu dei aqui para vocês seria Ponta Grossa. Primeiro, coalizão público-privada. A composição de rede de crescimento, ela vai poder mudar de um lugar para outro. As frações de rede de crescimento, elas podem operar de diferentes formas em determinadas espacialidades. E pode haver mais de uma rede de crescimento em uma cidade. E as redes de crescimento podem operar, né, nos bastidores, de forma corrupta, quando estão envolvidas com o funcionamento, né, do Estado. Qual seria a síntese, então, de toda essa discussão que a gente realizou agora após o almoço com vocês, gente? Primeiro, que o espaço é produzido, organizado, a partir da relação entre estrutura e ação. Segundo, que a estrutura vista a partir do funcionamento do modo de produção capitalista, que se refere ao capitalismo tardio, ou seja, relativamente determinante. O terceiro é a conexão de estruturação se fazendo a partir do circuito secundário de capital, que é o investimento no ambiente construído. E o quarto elemento é o espaço produzido e organizado a partir de redes de crescimento. Com isso, pessoal, com isso, a gente encerra a discussão do texto em específico, né? E basicamente encerra também a minha participação em webconferência nessa disciplina de Geografia Urbana 1 com vocês, né? Eu espero, né? Espero que a gente passou rápido. Eu espero que a gente tenha, né? Espero ter me feito entender, né? Espero que vocês tenham entendido, né, tudo aquilo que a gente trabalhou nessa webconferência hoje com vocês, né? Nós deixamos, então, agora é 20 para as 16 horas, né? Faltam 20 minutos para as 16 horas, né? Aquela atividade de registro de presença, ela vai estar aberta. Muito obrigado, Rosinei. Ela vai estar aberta a partir das 16 horas e vai se fechar às 16h30. Então, das 16 horas às 16h30. Né? Então, eu peço que não esqueçam de registrar a presença lá, para ter os 5 pontos, e para aquelas. Tudo isso não vai abrir antes, Antônio. Infelizmente, não vai abrir antes. Né? Gostaria de abrir antes para vocês, abrir agora. Só que nós pedimos a inclusão naquela disciplina, e eu achei que ia até as 4, mas não vai até as 4, e nós não conseguimos alterar isso, infelizmente. Quem consegue alterar é só o, né? É só o pessoal do suporte que monta a plataforma.
Mas vai abrir às 16 horas, então vai estar aberto às 16, às 16h30, até às 16h30. Então eu peço que vocês registrem lá a presença de vocês naquela pergunta lá, né? O tema da webconferência realizada no dia de hoje, trabalhada pelo professor Márcio Ornato, foi, vamos escolher, a produção social do espaço urbano. É tranquilo, só para registrar a presença, para que todos aqueles que participaram desse momento, eles tenham os 5 pontos lá. Obrigado, Gisele. Eles têm, então, todos vocês têm, então, os 5 pontos de presença na webconferência. Mas, se vocês quiserem assistir novamente essa webconferência, né, num outro momento, né, o Guilherme, que faz parte do suporte aqui do NUTEAD para a subconferência, está registrando esse momento, né, está fácil, que bom que todas as atividades de pós-web fossem bem. A ideia é o seguinte, como eu falei, né, gente, a ideia vou lá, sim, vou sim, pode ficar tranquilo. Então, a ideia é que porque a participação de vocês é avaliativa, né? Então, você já tem os 5 pontos de nota. Não é criar nota em cima disso, né? Questões em cima disso, mas sim que vocês registrem a presença. E para aqueles que não assistiram ao web, então, a gente vai estar disponibilizando, na semana que vem já, né, a gravação dessa webconferência e uma atividade substitutiva. Mas isso não seria para vocês, né? Vai ser interessante fazer um contraponto entre Geografia Urbana e Agrária, com certeza. Vai ser semestre próximo, né, que a gente vai ter Urbana 2 e Geografia Agrária. Né, vai ser no próximo semestre. Né, então vai ser um contraponto interessante. Bem, gente, então daqui a alguns minutos, então às 16 horas a atividade vai estar aberta para vocês. Peço que não deixem para depois. Abrindo às 16 horas, vocês registrem lá a presença de vocês. A gente continua à disposição. Então, como eu falei no princípio dessa webconferência, agora a gente tem a Aline, né, enquanto monitora a disciplina. Então, ela está trabalhando com a gente, então, até o final da disciplina, certo? Vai estar trabalhando, então, conosco até o final da disciplina com a gente. Vai estar auxiliando nos fóruns de discussão, né, vai estar ajudando vocês até no funcionamento da própria plataforma de Urbana 1. Né, vai estar chamando aquelas pessoas que não estão acessando a plataforma. Enfim, vai ser uma participação muito interessante, né, da Aline para esse momento, né, para essa disciplina específica. Tá bom, gente? Então, eu desejo para vocês um bom final de disciplina. Né? Peço que estudem tudo que tem na plataforma para a prova. Né? Assistam as webs, assistam os vídeos, né, leiam os textos dos fóruns. Não deixe tudo isso para a última aula, para a última hora. Então, essa prova vai ser no dia 15. No dia 14, a gente vai ter, então, o nosso seminário presencial. Eu vou estar em Flor da Serra do Sul. Né? Fiquem tranquilos, mas fiquem tranquilos com a prova. Vocês não vão ter uma surpresa na prova. Mas seria tudo aquilo que eu tenho trabalhado com vocês. Né? E tudo aquilo que está no fascículo, que está na As webconferências não vencem todo o conteúdo, mas seria um mergulho específico, né? Um mergulho específico em algumas temáticas. A gente não vence todo o conteúdo da webconferência, mas peço para que leiam o fascículo com calma. O fascículo não é difícil. O fascículo é difícil. Vejam, se vocês estão participando dos fóruns de discussão, é porque estão lendo os textos, assistam os vídeos, né, da webconferência, que é uma revisão e tal. Porque é a plataforma inteira que é cobrada, né? Mas não vai ser, vocês não têm nenhuma surpresa na prova. Tudo aquilo que eu estou cobrando agora, né, tudo aquilo que eu estou discutindo com vocês ao longo de todos esses materiais, vão ser cobrados lá na prova do dia 15. Tá bom, gente? Então, peço desculpa, né, por esse problema de dicção aqui, que tá com o aparelho, eu acho que é daqui, sei lá, uns 2 anos, eu me acostumo com esse troço, né? Eu acho que eu me acostumo com esse troço. Né? E a gente vai se encontrar, então, continua a se encontrar nos polos, pela plataforma, nos fóruns, né? E em específico, então, eu vou estar com o pessoal lá de Bela Vista, Flor da Serra do Sul, né? Lá perto de Marmeleiro. Tá bom, gente? Então, um grande abraço para vocês, um bom final de disciplina, um bom final de semana, uma boa semana de trabalho semana que vem, e precisando, a gente está à disposição sempre de vocês, tá? Um grande abraço e beijo no coração. Tchau, tchau.